época de ouro de qualquer ser humano, 18 a 24 anos. Eu me lembro bem, ali você sempre nessa idade se imaginava um deus, mas agora não. Sabe o que está acontecendo nessa idade especificamente? Mais de 40% dos jovens de 18 a 24 anos estão obesos. Gente, metade deles estão com ansiedade crônica e estão sofrendo por isso. Esta idade de ouro está se transformando numa idade de problemas. Com isso, o que nós temos? Nós temos uma sobrecarga de uma idade que não era para ir no médico, com os planos de saúde, no INSS e tudo mais. E não tem ninguém prestando atenção o que está acontecendo no mundo dos jovens para dizer, vamos malhar, não vamos ficar ansiosos. Não estão prestando atenção nesta faixa etária. E a sociedade está pagando e vai pagar um preço muito alto por isso. As autoridades precisam se atentar, porque os médicos especialistas, olho no olho, já estão alertando que isso pode matar o futuro do Brasil. Eis uma questão a ser enfrentada pelos administradores e pelos políticos nacionais.